What we do here is go back, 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 back. Cena de você andando pra cima e o Azir fazendo psh, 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 psh. Realmente. A minha cena é eu dando TP atrás e o Azir morre. E o Azir morre. Fala que você filmou isso, pelo amor de Deus. Faço de novo ainda. Sabe fazer subsídio para os mares? Sério? Não. Vai. Subsídio. Direto do Centro de Convenções Sul-América no Rio de Janeiro para o segundo dia da Brasil Mega Cup de League of Legends. No último jogo das quartas de final, a campeã do primeiro split do CBLOL e INTZ enfrentará a equipe da Big Odds recém-classificada para o CBLOL. Hoje é o dia da estreia da favorita, aí a INTZ que vem com o título do CBLOL, que vem do International Red Card, tava jogando até semana passada, tá acostumada, então é o time mais preparado aí pra essa BMA. Lembrando que a NTZ busca o tricampeonato, né? Exato. E vamos que vamos então pra partida, primeiro jogo da série melhor de 3, INTZ versus Big Odds pela semi, tentando a vaga na semifinal. Não? Boa devolução do Lusca. Teleporte. Né? Teleporte agora é justamente do Togras, porque dessa vez ele tem a vantagem. Se aproxima também o Yang. Teleporte do Maokai vem chegando. First Blood fica nas mãos da INTZ, nas mãos do Micão. Também consegue agora uma eliminação. Togras, outra nas mãos do Yang. A teamfight fica 3-0 para a INTZ. Uma ótima sentinela que foi colocada aqui na moita tripla ali, onde o Yang está dando recal. Então você teve double teleporte, tanto do Yang quanto do Tokers, da mesma sentinela, e eles fecharam o time da Big Gods, que não esperava por isso. A INTZ já tem 6 torres de vantagem, as únicas torres da Big Gods ainda em pé estão dentro da sua base. Jogado agora em cima do Micão, ele tem que se reposicionar. Boa proteção do Joxer, ultimate dos Kindred, é pra salvar o Redbird. Será que ele consegue sair ainda assim? Tem ali também o dano do Micão de novo, mesmo exaustado, garante eliminação. O time da INTZ agora vai pro dive, o Yang que tem essa proteção, ele tem seu ultimate ainda pra ser utilizado, reposicionado, a torre do inibidor vai ser medida. Destruída, ultimate agora do Lucian, que já voltou à vida. Boa proteção do Joxer. O Revolta tá com o ultimate do Zillian. Não, coloca na visão do time da INTZ. Reparem, o mapa é praticamente. Olha, tem toda a visão da chegada do time da Big Odds. E a Big Odds. E essa é a visão da Big Odds. Exato, ao contrário. Não, nossa, olha isso, não tem nada. Só ping. Acabaram de ver o Tokers agora.
É, e aí não adianta muita coisa. E olha só agora a briga acontecendo. O Joxer faz a linha de frente. Pode até ser atordoado, mas ainda conta com a sua resistência. O Ranger pode ser o primeiro a cair. Já perde a sua linha de frente o time da Bigodes. Por conta justamente da visão. A INTZ encaixa uma ótima luta. Double kill nas mãos do Micão. E tá aí. Pode partir agora para o Barão. Estávamos falando da visão. Estávamos mostrando. A Bigodes não tinha nada, nada. Não sabia que a INTZ estava fazendo o Barão. Ou se eles estavam dando o famoso bait ali. Fazendo a famosa armadilha. E sim, é uma armadilha. Deu muito certo. O Kindred, né? O Spec morreu sem lutar. Porque ele foi atordoado. Ele ficou atordoado e morreu atordoado. Então não tinha como apertar o ultimate ali. Ranger tendo que se virar sozinho pra defender o inibidor, enquanto o resto da INTZ vai na rota do meio. Joxer bufado. Exato, o Joxer agora foi pra cima, o ultimate dos Kindred já utilizado. O próprio Joxer aproveita, tenta ficar dentro dele, tenta sobreviver. O ultimate agora também do Zillian. Não morre de jeito nenhum, Alistar. Continua a perseguição agora contra o Yang. O Redbert precisa se reposicionar. O inibidor tá exposto, mas o time da INTZ não encontra os espaços necessários pra conseguir a destruição. Yang continua ali, utiliza o ultimate. Essa luta pode acabar ficando boa pro time da Bigodes, mas agora perde o Lusca, perde também o Tierwolf. O Ranger também vai caindo pouco a pouco. Exaustão contra o Maokai. Tem a bomba do Zillian também. Foi pra cima aqui. Linspe pro Yang e sim, Tichinha. A INTZ vai pra vitória. É isso aí, Hakim, Redbert na base ali, só se segurando, só esperando. O time da INTZ vai avançar com 5 jogadores, muitos minions, bônus do Barão. E eles vão pra vitória abrir 1-0 na melhor de 3. Exato, Tichinha. Olha o Redbert, ainda cai para o Micão. 8-1 pra ele. Que partida do atirador da INTZ. Nexus exposto. E como falou meu caro amigo, 1-0 pra INTZ. O nosso primeiro jogo foi contra a Bigodes e honestamente a gente não esperava ter muita dificuldade, porque a Bigodes é um time que recém entrou no CBLOL, então eles não têm muita experiência nem de treino, nem de stage em si. Então os jogos foram relativamente fáceis e não teve muita coisa prejudicial a gente nesses jogos, a gente foi bem dominante. E vamos lá então agora, Piximans, da segunda partida da série melhor de 3. Bigodes agora, lado esquerdo, time azul. E INTZ, lado direito, equipe vermelha. Bora que bora então pro segundo jogo da série melhor de 3 entre Bigodes versus INTZ. Se a INTZ vencer, vai enfrentar daqui a pouquinho a Pain Game na semifinal. Se a Bigodes vencer, vamos pro terceiro e último jogo. É isso aí. E adicionando um pouco mais, não só a Lissandra com teleporte pode chegar, mas como o Micão pode ultar o Alistar, jogar o Joxter, e aí o Joxter iniciar a luta, né, sendo jogado. Chega agora o caminho glacial da Lissandra, ele teve a visão do caminho glacial, tem que se reposicionar. Ranger vai sendo divado, o Tokers ainda não tem o level 6, mas ainda assim o dano é gigante. Ranger inclusive foi atordoado, pode ser Force Blood, fica nas mãos da INTZ. Foi bem inteligente do Yang, porque ele cercou o Ranger, mas ele não atacou o Ranger. Ele deu atordoado e esperou o Tokers atacar, porque o Tokers estava com a vida cheia e o Tokers tem o caminho glacial pra sair, usou agora e foi. Nossa, o Ranger, não, o Spec não tem pra onde ir, vai sendo eliminado, fica com mais um abate o Tokers. A INTZ faz a jogada mais certa neste momento e garante duas eliminações, o First Blood, e agora sim, numa situação extremamente Gods, parece querer lutar. Ó, o Yang já recuou pra usar o teleporte. Teleporte também da Lissandra. É duplo teleporte do time da INTZ. Vai chegar muito mais rápido. O Nara agora do Ranger tá um pouco atrasado. O Lusca vai sendo o primeiro a ser eliminado. O Lusca já caiu. O Tokers consegue estar quarto abate. O Revolta continua também. Foi pra trás do Tierwolf. Continua a luta aqui embaixo também com o Ranger. Mesmo sendo o Mega Nara, não consegue segurar todo o dano. Já são 3 abates pro time da INTZ. Vai partindo pro Ace. É isso mesmo. Vai caindo o Redbert. Fecha pela parede. Mas Ace INTZ. E o Ranger tem 2 itens de metade de nada. Meu Deus do céu, Tichinha. A vantagem é surreal. É surreal a favor do Yang. E agora, vão conseguindo a destruição nessa torre do inibidor. Claro, inibidor é só questão de tempo. O time da INTZ coloca Super Minions na rota do meio. Olha o ult. Exato, ultimate agora do Redbert. A luta vai prosseguir. O Joxer virou. Vão pegando o Lusca. Vai ser o primeiro a ser eliminado pelo visto. O Joxer tenta resistir o máximo possível. Reposicionado, inclusive, pelo Micão no último segundo. Cai também na sequência agora o Tierwolf. Foi pra cima o Ranger. Não consegue ali a jogada mais efetiva para o seu Nar. O Micão. Killing Spree. E o time da INTZ, olha, será que tenta finalizar o jogo? Pelo que parece, não. Ultimate! Eliminado, Joxter. Boas lanças, nossa, tá da luz. E olha, Barão iniciado, muitas lanças. O Spec tá por ali, teleporte do Nar, teleporte do Tokers também. Exato, vamos ver como vai ser a chegada. Pode ser a luta definitiva. Acabou tendo uma chegada muito forte o Tokers. Já ficam 2 eliminações, 3 agora. Double kill para o Yang. Também consegue uma eliminação, revolta. Só sobrou o Tierwolf, mas ele não é o suficiente.
24-6 para a INTZ, que olha, pode até finalizar o jogo. Vai, time da INTZ, vai para a rota do meio, tem Super Minions por ali, muito tempo ainda na mão dos jogadores da Bigodes para poder reviver. Então a INTZ vai em direção à base da Bigodes, vai em direção ao GG. Até volta agora o Redbert, mas quando ele voltar, já vai ter a base inteira caída. Ele ainda vai sendo focado, vai sendo eliminado. Mais um abate, como em cima agora do Tierolf. Todd também eliminar o Lusca. O Yang tenta ganhar tempo, utiliza o ultimate. Killing Spree nas mãos agora do Yang novamente. Ele que tá 7-1 no jogo, aos pouquinhos vai acabando. Ranger também cai agora, também já caiu o Lusca. O Nexus tá exposto, o time da INTZ vai pra aumentar o AMA. E tá aí, vitória da INTZ que pega a Pain Gaming na semifinal. Vamos direto para o primeiro confronto da semifinal. A equipe da Pain Gaming vem em busca do seu primeiro campeonato do ano. Eles enfrentarão a INTZ, que acabou de ganhar da Bigodes. Só que, assim, são as duas grandes equipes do histórico recente brasileiro. Estão chegando, estão sempre disputando títulos, né? E, de novo, uma das duas aqui vai disputar o título dessa BRMA. Porque quem ganhar vai pra final. E garantiu o bônus vermelho. E é isso. É melhor ficar na mão do suporte do seu time do que no outro time. Olha o Yang, vem chegando também o Revolta. Pegou, lance incrível. Revolta pode sofrer o First Blood. First Blood fica nas mãos da INTZ. É. E apesar de tudo, o Sertura fica com os stacks no dragão. Mesmo afastado. Sim, fica afastado. Pegou os 10 ult. Nossa, e agora vai pra cima. Olha a chegada do Tokers. O Noob é totalmente burstado. A luta prossegue. O Mano tenta se reposicionar. Consegue sempre com pouquíssima vida. Boa jogada do Nicão. Nossa! O Milo acaba até se matando na jogada, sai do teammate dos Kindred e fica 3-0 e ele tá funcionando. Vai funcionando, tá dando muito certo. O time da INTZ agora, ó, de novo, ainda dá um dive, ia pra cima do Kami. Só que aí o Kami conseguiu se reposicionar pra Zakuamina, saiu pro lado certo e acabou recuando. Mas a INTZ, olha o ult. Olha o ultimate no Milo, o Joxer tá guardando atordoamento, conseguiu, chega agora também o Tokers. Ultimate em cima do Milo, muito difícil pra ele sair agora. Garante a eliminação, Tokers, sai vivo os jogadores da INTZ, que abre 4-0 no placar. Então, bom, só explicando, a INTZ posicionou, olha o Kami, foi, só limpar a onda de Minions e acabou recuando. A INTZ posicionou tudo pra ir pra rota do meio pro dive em cima do Kami. Olha onde tá o Yang, Tichinha. Tá levando torre de inibidor. O que que é isso? 16 minutos de partida praticamente. Chega o Sertúlio, tenta defender. O Yang mal leva dano, inclusive. Olha só a surpresa. O Mikan e o Revolta. O Sertúlio pode entrar. Ele tem ultimate, ele pode utilizar. Chegaram, foram pra cima do Sertúlio. O Lupin pode, na verdade, virar o alvo. Tá muito afastado do seu time. Sertúlio já utilizou o ultimate, mas foi muito longe dos seus companheiros. Vai cair sim o Sertúlio. Fica com mais uma. Inicia. A Pain vem pra tentar contestar. Confirmado realmente o ultimate, o Flash Lobby. Olha só, foi pra briga, neutralizado, Revolta, perde o grande companheiro, mas pode que eles outros jogadores. Olha esse atordoamento do Joxer, chega o Back TT, vai causando bastante dano, tá com a vida cheia, cai agora o Kami, o Back TT até utiliza seu curar, tenta tirar seu companheiro no loop da luta, tenta ali fazer ele sobreviver. O Yang não quer parar, tá muito tanque, tá muito cheio, vai pra cima do loop, double kill para o Yang, perseguição continua, podem tentar eliminar inclusive o Back TT, vem chegando também agora o Tokers, chega também o Sertúlio, tenta ali devolver todo esse dano. O Yang agora tem que fazer os companheiros sobreviverem. O Mikão devolve muito dano também. Milon parado, foi aprisionado. Continuou o dano massivo do time da INTZ. E nossa! Quase que o Mikão consegue! Nossa, rebateu! Eliminado e matou o BRTT! Sensacional, Tichinha! Rebateu ali o ricochete no BRTT. Ele acabou sendo eliminado também. Depois ainda do Milon. Vai cair a torre. Vai cair o inibidor também. Que trabalho do time da INTZ. Vai ser
puxar a torre da rota do meio. Perfeito, vai conseguir então agora sua terceira torre do jogo. Teleporte. Teleporte, teleporte do Yang, vai chegando pelo lado, pelo flanco do time da PEN. Vamos ver como é que ele vai se aproximar. Já conseguiu o tornoamento justamente em cima do BackTT. Vai ter talvez o ultimate do Sertúlio. É exatamente isso que acontece. Kami foi parado ao mesmo tempo. BackTT é o primeiro a cair. Double kill já nas mãos do Tokers. A luta vai prosseguir, não são três abates no total. O Lupe tenta sair, vai sendo eliminado justamente pelo double kill do Bicão. Sobra somente o Mylon, vai pra base. O time da INTZ vai em direção à base pra destruir e pra dar o GG no jogo pra cima do time da PEN. É isso. A segunda torre do Nexus vai sendo destruída rapidamente. Nexus exposto, 16-4 pra INTZ, que vai chegar no GG, Tichinha. Então, segundo jogo da série melhor de 3 entre INTZ versus PEN Game. Vocês olham pra cara e INTZ, por enquanto, 1-0. A PEN precisa da vitória se quer manter o sonho vivo do título da BRMA no Rio. Kio vai ser obrigado. Ele foi pra cima. Exato, foi pra cima do BackTT. Tem a diferença ali da mão. Olha só, o teleporte agora chegando justamente no Mylon. O Micão vai rolando o máximo que pode. Ótima jogada por parte do Joxer, utilizando seu tobogã. Vai continuar a luta agora. Boa chegada também no Mylon. Vão tentar essa eliminação em cima dos jogadores da INTZ. First Blood fica nas mãos do Sertúlio. Revolta tenta se reposicionar. O Sertúlio persegue. Já são duas eliminações. Pode cair também agora o Loop. O Yang tá ali com exaustão. Consegue dois abates. Levantam dois jogadores. O time da PEN. Cai também agora o Kami. Vai caindo também o Mylon. O BackTT agora tenta fugir o máximo que pode. Double kill nas mãos do Micão. Só sobreviveu o BackTT. Passa pra parede. Obrigado. Tchau, falou. Tchau, ele abre o tobogã. Tudo bem que todo mundo pode seguir, mas ninguém vai seguir, né? Ninguém porque... vai, porque sabe que se seguir vai revoltar o time. Olha, o revolta agora pode ser eliminado. Nossa, o Kami utilizou o ultimate nele mesmo. Acabou perdendo a oportunidade. O ultimate do bardo, o Kami vai ficar sozinho contra todos os jogadores. Vai sendo eliminado. Utiliza o Zhonya. Nesse meio tempo, o Micão já consegue killing spree. Fica agora, bate nas mãos do Tokers. Fez uma boa jogada do time da PEN. Tá aí, Yang bufado. O medo é esse. O medo é o TP aparecendo na área. Agora o Kami foi pra cima, o Mylon também. Acabou já conseguindo o ultimate, o Kami. Continua a luta agora. Vai ficando o Yang, mas olha como o Yang tá tankando tudo e todos. É incrível. Se reposiciona no flash. Ele tinha também a proteção justamente. Justamente do Tokers, Kami a primeira a cair nessa teamfight. E sim, teremos Super Minions ao lado do topo. Olha a jogada! Double kill agora do Micão. O Super Minions vai acabando com o jogo. Sertúlio se reposiciona. O Revolta tenta fazer mais alguma coisa. Não vai conseguindo. Pode ser ace para o time da INTZ. Mas não consegue ainda voltar para dentro da fonte. O Nexus vai ficar exposto. A segunda torre do Nexus vai sendo destruída. O time da INTZ vai para a grande final da BRMA do Rio de Janeiro. É isso aí, Tomoko. 2-0 para a INTZ em cima do time da PEN. Em dois jogos bem tranquilos. Bom, o segundo jogo foi contra a PEN e foram jogos muito estranhos, porque a gente esperava uma PEN bem forte, na real, e eles chegaram lá meio perdidos, sem saber o que fazer no meta. Acho que isso deve um pouco também a gente ter ido pro México, ter tido mais experiência com os times de lá e ter explorado mais o meta, enquanto os times aqui no Brasil passaram por mudanças e deram uma pausa e a gente vinha num ritmo muito bom. Eu acho que o nível que a PEN mostrou na BRMA foi bem abaixo do que todo mundo esperava, assim. Eles não conseguiram encaixar o jogo deles e realmente foi uma surpresa pra mim negativamente. Tipo, o jogo foi muito mais fácil do que eu pensava que ia ser. Eu tava esperando bem mais da PEN na BRMA. E apesar da gente ter jogado dois jogos no mesmo dia, que é bem prejudicial a gente conseguiu fazer bons jogos e ser bem dominante contra a PEN.
NTZ. Vamos ver se o Rush vai acabar brilhando. Ele já acabou fazendo muitas eliminações. Olha o Flash vindo. Opa. Não segurou nenhum jogador, Paldino. Não segura o primeiro. Consegue o MXM segurar para o Leomazin. Vai tentando trabalhar. É eliminado pelo STK. Vão tomando já dentro do Movistar de UFC. Consegue fazer a eliminação para cima do Will. Mendes pega agora o UFC. Sobrando o Felipinho e o Dedé. Felipe garante a eliminação para cima do Mendola. Dedé já vem chegando. Tá na parte da grade. O STK garante a eliminação para cima do Felipinho. Pode acabar acabando agora o jogo. Fica ali o Dedé marcando. Aguarda. Tem jogador para tudo quanto é lado. Sobrando a bancada STK. Tem muito smoke na frente dele. Divide a situação. STK entrou. Já foi eliminado. Dedé agora versus pancada. Dedé fica aguardando. Pancada estático. Não dá cara a nenhum dos dois jogadores. O Dedé precisa ir rápido. O tempo não é o seu aliado nesse momento. Pancada fica aguardando. Vai dando a cara. O Dedé já vai passando. Tentando fatiar por ali o pancada. Pode acabar tomando nas costas. Vamos ver o que acontece. E o pancada deu a cara no momento exato. A equipe da NTZ é a grande campeã da Brasil Mega Arena do Rio. Sensacional o estilo de jogo que eles fizeram. Conseguiram alterar completamente a equipe da Pengame, que fez um grande jogo ontem. Se emociona o Will, é um jogador novo. Paldino, é muito bom de se ver isso acontecer. São três jogadores novatos que vieram da Série B do ano passado e agora já se consagram no Grande Campeões no seu primeiro presencial ao lado de Dodô e Mendes, que vem sendo os grandes responsáveis por adaptar os seus jogos. Jogadores. Direto do Centro de Convenções Sul-América no Rio de Janeiro para a grande final da Brasil Mega Cup de League of Legends. A Kate Stars vem em busca da sua revanche contra a campeã do primeiro split do CBLOL e NTZ. Finalmente chegamos na grande final do League of Legends e NTZ contra a Kate Stars, que promete demais. Cara, é o clima de revanche da final do primeiro split. O Revolta tá ali também querendo provar, já colocou umas provocações no Twitter, então vai ser uma grande final de arrepiar. Vamos que vamos, porque começou a grande final da BGMA do Rio de Janeiro. E NTZ contra a Kate Stars buscam o título, a NTZ o tricampeonato. E a Kate acabar de vez com essa história de perder para a NTZ. E todo mundo no level 1 já se encontrou e já trocou um pouco de dano. O Yang tirou bastante. Nossa, tá sendo cercado. O robô tá sendo cercado. Olha, morrer. O Rockers vai conseguindo a bomba agora. Pode ter o Force Band contra o robô. Perseguição, um pouco mais de dano. Mais um ataque básico, mas não vai pro dive não, Tichinha. Vai pra cima dele. Nossa, Tichinha vai pra cima dele. Ele tem o vermelho, causa lentidão, flash defensivo do Eza, pode sair o Force Blood, utiliza ali o escuro de feitiço, continua a perseguição, revolta contra o ultimate, pode morrer no vermelho, Force Blood fica nas mãos do Revolta! Agora pro Eza tá ali sem visão, sem ter uma cobertura da sua equipe. Eu só quero comentar sobre aquela jogada da rota inferior, que foi muito inteligente da Cade, se não fosse o teleporte do robô. Porque o que a equipe da Kate faz? Eles vão pro bot, conseguem empurrar lá. Opa, vai lá, Tobo. Exato, vem chegando agora o Takeshi, a proteção também chega agora, se vira, olha isso! O Revolta é totalmente embursado. Já você pode cair na sequência. Atordoamento contra o Takeshi. Chega agora, olha esse ultimate sensacional do Yang. Cai todos os jogadores praticamente da Kate. Quase que o Eza cai também. Mikael agora se reposiciona. Luz perfurante, pegou! Double kill pro Mikael! Foi muito, muito inteligente o combo do Yang com o Tokers. NTZ, a NTZ não quer largar esse dragão, não. Pelo visto não, tinha. Como eu falei, quer criar uma condição de vitória satisfatória no dragão, caso o jogo se estenda. O jogo que se estender pode trazer uma vantagem pra Cade. 2.500 de vida, já vem chegando agora. Foi pra cima o Joxer, conseguiu o combo com o Zillian. Bom, ultimate no robô, também ultimate agora do Brawl. O Tokers se reposiciona, tá ali com seu ult, mas não quer por enquanto entrar nessa luta. Vai prosseguindo, o dragão vai sendo feito. Caiu na pão na teamfight, o dragão é esse. Esquecido pelo time da NTZ, robô ainda pode ser pego, atordoado na parede, flash pela parede, olha o Expurgo, nossa senhora, chega o Revolta, flash ofensivo.
em cima, eliminação. Continua a perseguição agora do Yang. Vão tentar talvez pegar o baiano. Atordoado, fica com a eliminação. Tokers, que teamfight da INTZ. Mas a equipe da Cage, aquele terceiro dragão, não podia. E olha só, o robô não consegue aguentar o micão nesse momento, Toboco. Exato, vamos dar uma olhada se essa troca vai ser favorável. É um X1 entre os dois, sim. E bem que é 1 vs 0, né? Porque o robô só tá correndo. Enquanto isso prossegue aqui, vamos dar uma olhada. Utiliza a força controlável. Garante a eliminação, micão. Que abate sensacional. Micão agora é pego e totalmente burstado, meu caro amigo Tichinho. Ah, o micão já sabia que estaria morto, né? Teve um teleporte do Takeshi por trás. Bom trabalho do robô. E olha o Eza vai sendo eliminado também. E é burstado pelo time da INTZ. 12 a 8 no placar. Que vacilo do time da Cage. Se não tiver uma condição muito boa de lutar, aí para tudo, vai pro barão. Teleporte, e vai não. Exato, teleporte agora. Obrigado pela sua participação. Foi pra cima do Tokers. Ele ainda vai tentar ser o goleiro de um. Olha o robô. Ele acabou não encaixando muito bem esse ultimate. O Tokers gastou seu ult. Vai conseguir voltar nessa teamfight. Se reposiciona no flash. O Napon é atordoado na parede pelo Yang. O Eza tenta causar dano pelo flanco. O robô agora se complica, não tem mais fuga. Tenta se reposicionar. Eliminado pelo Micão. Vai cair também o Takeshi na sequência. Neutralizado justamente pelo Yang. E o time da ETZ vai rumo à base da Cage. E vai conseguir. O Clear Wave do Eza tá chegando agora, mas ele não pode ir perto do time da ETZ, senão ele toma o combo e tomou. Olha, o Eza agora foi levantado. Todo mundo contra ele. Mais um abate nas mãos do Micão. Ali vai cair a torre. Cai o inibidor. O jogo vai ficando encaminhado pro time da ETZ, que vai empurrando, vai em direção à torre do Nexus. O jogo vai acabar, meu caro amigo. Olha só agora, vai tancando a torre do Yang. Baiano vai tentando segurar ali do jeito que pode. Chega mais uma onda de Minos. O Baiano ainda pode ser eliminado. É isso que acontece. Só sobrou agora o Napon. Segunda torre do Nexus vai sendo focada. Killing spree pro Micão. O Nexus está exposto. O time da INTZ vai abrir 1 a 0 na final da BGMA. É isso aí. 27 minutos e 16 segundos. A INTZ faz um jogo seguro, um jogo controlado, um jogo taticamente muito bem feito e garante 1 a 0 na grande final. É isso aí! Está 1 a 0 para a INTZ e olha, se jogar desse jeito, fecha a conta e entrega o troféu para a INTZ. A gente quis complicar o fácil. Basicamente. Né? Tem coisas que você tem que se sujeitar. Tem coisa que tem que se sujeitar. Eles não quiseram se sujeitar, quiseram fazer alguma coisa diferente, que não é nem algo diferente tão impactante. Absurdo. Você fez algo diferente que você fica pra trás. Você sai pra trás. E vamos que vamos. Pode ser o último jogo. Tá aqui então, Cage Stars contra a INTZ. Tá 1 a 0 pra INTZ, que busca o tricampeonato da BRMA. Parando pra de repente fazer o primeiro dragão do jogo. Sim, é o que parece. Aqui vai contra o Takeshi. Exato, é gank justamente contra ele. Agora foi aprisionado. Ainda pode ter o ataque do Joxer. Muito dano sendo causado. Teve, inclusive, o purificar. Teleporte. O Joxer se reposiciona. Foi parar no pilar de gelo. Tenta se defender. Ele não tem flash. Vai sendo eliminado o Fushiblan. Criaram uma jogada, né? Tendo em vista um bom trabalho de sentinelas. O robô foi pra cima do Tokers. Exato, foi pra cima agora. Tem ultimate o Tokers. Perde bastante vida também. Enquanto isso, tenta a perseguição. E olha esse dano! O robô garante eliminação. Chega agora o Yang. O robô já gastou ultimate justamente no Tokers. Vai acabar ficando o robô por aqui. Quem fica com a eliminação? A ideia é deixar nas mãos do Yang. Continua a briga. E tá ali. Fica nas mãos do Maokai. Enquanto isso, perseguição. Vamos dar uma olhada se o Baiano consegue sair. A perseguição utilizou ali o tobogã do Brawl. Continua agora, o Joxer ainda tenta o controle de grupo, vai também tendo agora o controle de grupo por parte do Yang, se aproxima o Revolta e consegue empatar a partida da INTZ. Foi muito inteligente em parar, nossa, olha o dano, Miguel tenta sair agora, foi pra cima o Brawl, flash defensivo, Yang tenta se defender, ficou sozinho agora contra tudo e todos, ultimate agora também do Bago, tenta ainda se defender o Miguel, eliminado, cai também agora o Yang, o time da Cage pode acabar com o jogo, Tichinha. O robô voltou com teleporte, vida cheia. A Cage vai pra rota inferior. Ficou ali e a Cage se aproveita. Vai conquistando objetivos. Vai conseguir, pelo que parece, 2 inibidores na partida. Pode finalmente ter conseguido os objetivos para conseguir a vantagem, partir pro barão e tentar finalizar a partida. Calma, pensou em deixar os inibidores. O Napon errou. Ele errou a lança. Não, errou. Mal parado. Mesmo assim, 2 inibidores pro time da Cage. A INTZ tenta ficar no jogo. Barão iniciado. Menino Revolta tá por aí. Exato, mas olha o dano do Trundle. É gigantesco. Ainda pode ser eliminado. Revolta se reposiciona. Fecha o vencimento. Nossa, olha o rolê. Enquanto isso, tá vivo o Barão.
Vamos dar uma olhada, ele tem golpear, vai tentar pra cima. Varão! É incrível! É o revolta! Continua a luta! Ele foi eliminado pelo Takeshi! O Tokyo tenta causar o dano! Vai caindo os jogadores da INTZ! O Poisa tá vivo, é um milagre! Finalmente eliminado! Foi justamente pelo Yang! Vai pra cima do Takeshi! Olha essa virada histórica! Asta manga! Eliminado! 4 abates pro time da INTZ! O que que houve aqui, Tixinha? Incrível! A maneira como o revolta! Primeiro deu um olé, ele deu um olé sensacional no robô e voltou com 200 de vida para roubar o Barão e dar a teamfight pro time da INTZ. O Tokyo chegou bem, o Micão bem posicionado e Yang quando voltou só fez a linha de frente pro Micão pegar as eliminações que já está forte com a Caitlyn. Revolta, revolta, revolta! O que foi isso? O time da INTZ inicia o Barão. Será? Será que dessa vez é o Napon? Vamos dar uma olhada, Tixinha. Na verdade, eles estão tentando um bait, pelo que parece. O Barão já tá comentando bem. Olha o Micão! Totalmente bursado, meu caro amigo Tixinha. O Yang tenta se defender. Cai agora também pro Napon. Esse jogo vai acabar, Tixinha. Micão, meu filho. O que que tá fazendo ali o Tokers? Olha o Tokers agora. Tenta devolver o dano. Tem exaustão contra ele. Se defende. Chega agora também o Napon. Pode ser eliminado. Utiliza o Zoro no momento exato. Revolta utiliza o Sentiment. Até ganhou um pouquinho de caminho. Mas ainda assim, vai agora todo o time da Cade. Vai sendo eliminado, cai para o Takeshi. Teremos sim, Tixinha, o terceiro jogo da grande final. É isso aí, Tixinha, vamos pro tudo ou nada. Segunda torre do Nexus sendo destruído. O Nexus está exposto, 11 contra o Pacari. A Kate vence a INTZ. Comemora bastante o Takeshi, levanta. O primeiro jogo, a primeira série dessa BRMA que nós teremos finalmente os três jogos. TZ e Kate Stars protagonizaram um segundo jogo sensacional. É isso aí, Milão, vamos que vamos, começa então, daqui não passa, INTZ e Kate Stars, último jogo da grande final da BRMA. É Bardo e Sivir, então, ultimamente já do Bardo. E pegou o Takeshi, vai sendo aprisionado. Continuou dando, sendo causado contra ele. Muito dano da torre também. O Takeshi eliminado pelo Micão. Mais um abate pra INTZ. O robô cancelou seu teleporte. É, foi cancelado, né? Pelo exato, Yang. Foi cancelado, Yang conseguiu empurrar ele por ali. Foi cancelado, então deu tempo da INTZ fazer isso. Destruir a torre da hora do meio. O Takeshi não vai. Não vai conseguir destruir a Cade. Volta. Mas olha pra onde tá vindo o robô. Né? Tá vindo. É, mas o Revolta tá atrás. Revolta tá atrás dele. Olha o robô. Foi aprisionado. Eliminado pelo Tokyo. Além de ele estar com a mana cheia, precisa recuperar a mana. Revolta. A Revolta vai pra cima. Tem chegada agora também do Yang. Bom flash na Pom. Chegada do Tokyo. Na Pom tenta sair. E o time agora, inclusive, está alterado aqui. Mas não adianta nada. É justo porque o ultimate da Lissandra tem um tempo de recarga muito baixo. O teleporte agora é do Takeshi. Vamos ver como é que vai ser a chegada. Tá separado. É exato, tá separado. O Yang foi pra cima. O Yang também tá muito forte. Vai pra cima do Takeshi. Enfurecido pro Micão. Double kill pro Micão, que pode buscar o triple. É o Napon que pode ser esse alvo. É isso que acontece. Tá aí. Triple kill. E é esse INTZ. A Lissandra é... Olha só, teleporte dois. Chegando. É do Ezra, inclusive o foco. Eliminado, dominando pro Dockers. Luta prossegue, pode tentar ir pro dive agora. Takeshi atordoado na sequência. Ele mal o 2 já foi eliminado. 3 abates para o time da INTZ. Banhando parado também. Pode ser o próximo alvo do time da INTZ. Robô atordoado na sequência. Gastro faz pela parede. Mas a INTZ não vai parar não, Tixinha. Super Minos, a rota do meio. Trabalho de sentinela pra esse double teleporte. O Tokers tá 6-0-8. Será que fechou o Abaddon?
Ele elimina o Ezra, ele bursa o Ezra, não como. Muito fácil, muito. Ele tá muito forte. Onda de Minions chegando boa no bot. Revolta tentando fazer o flanqueamento, tentando chegar pelo lado. Só esperando o melhor momento para o Tokers dar o teleporte. O Barão foi iniciado. Teleporte no vermelho. Vai ser fechado a cage. Exato, vai ser fechado. Olha isso, três jogadores pegos lindo de mente no Joxer. Pode ser a luta do título. E aqui continua a perseguição. Picão aqui também tá bastante resistente. Já caiu o Takeshi. Tá grandioso o Tokers. Mais um vai pra lendário. Perseguição do Yang contra o Lucian. Robô vai sendo eliminado. Killinsp pro Bicão. Caiu essa. O Yang segura tudo e todos. E é isso, Tichinha. O time da NTZ vai pra vitória, hein? A NTZ vai empurrar a roda do meio e vai pra ser campeã da BRMA do Rio de Janeiro. Três jogadores da Kid mortos. Só Napão e Baiano não serão suficientes pra segurar. A NTZ vai fazer 2-1 na melhor de três e vai levantar o troféu. Cai a segura torre do Nexus. Nexus exposto. E a NTZ é tricampeã da BRMA. A final do campeonato foi contra a Cade e foram jogos também estranhos, porque os dois jogos que a gente ganhou muito bem e o jogo que a gente perdeu a gente draftou muito, muito mal. Os jogos contra a Cade já foram bem mais disputados, eu acho que eles estão num nível muito bom, só falta um pouco de entrosamento mesmo, porque o estilo de jogo do Napão muda um pouco do Turtle, eu acho que eles não acostumaram ainda totalmente com isso, eles não estavam tipo totalmente entrosados, um nível muito bom. Mas eles conseguiram ganhar um jogo da gente, por exemplo, então eles jogaram muito bem e eu acho que eles continuarem, eles vão evoluir bastante. Esse é um jogo que a gente aprendeu bastante coisa, até sobre o estilo de jogo dessa nova Cade. A gente viu que eles têm bastante fraqueza e bastante pontos em que eles ainda têm como característica desde a final do CBLOL que a gente conseguia abusar, e a gente conseguiu abusar nessa final também. Então deu pra aprender bastante pro início do split contra a Cade. Cara, o roubo do Baron foi uma play... Sei lá, foi inusitado, porque na hora que eu vi o Trundle, tudo que eu pensei foi morri. E acabou que meu flash voltou, tipo, sei lá, 10 segundos antes e eu olhei assim, tipo, tinha 100 de vida do outro lado da parede, meu flash tava, eu só flashei. E acredito que eles tenham dito que eu tava morto, então ninguém me matou, tipo, tinha 30 de vida do outro lado da parede e consegui entrar com o ult. E Graves é tipo um campeão que eu não usei muito no odd card, mas eu tinha praticado bastante com ele. Então eu sabia como passar pra parede com ult, etc. Eu sabia dessa mecânica dele. E na hora era a única coisa que eu tinha pra entrar no pit, então consegui entrar e consegui o roubo. Infelizmente a gente perdeu o jogo do mesmo jeito, mas foi uma jogada muito bonita. A gente é bem acostumado com BRMA já, a gente já foi em várias, mas realmente eu fiquei surpreso de quando a gente foi no Rio, porque é uma galera muito diferente, a galera tipo, foi muito mais animada de ver a gente lá, porque quase nunca tem coisa, então foi bem legal mesmo de jogar lá, a galera tava gritando bastante, tipo, apoiando muito e tava bem caloroso assim, foi muito bom.